Hoje nós vamos treinar as consoantes simples do coreano a partir de sílabas formadas com a vogal A. K, K. Essa consoante faz um som entre o G e o K. K. Na, na. Som de N. Da, da. Um som entre o D e o T. Da. Ra, ra. Um som aí com R meio tremido. Ra. Ma, ma. Som de M. Pá, pá. Um som entre o B e o P. Pá. Sa, sa. Um som de S leve. Sa. A, a. Essa consoante no início da sílaba é muda. A, já, já. Um som entre o DJ e o TCH. 자, 다음 영상에서 또 만나요. 안녕.